Sabe aqueles carros que ficavam 30 dias na oficina para poder resolver um problema porque não tinha equipamentos? Pois é, hoje nós temos equipamentos, nós temos conhecimento e carros hoje não ficam mais parados se você tem tecnologia para receber o carro e diagnosticar com precisão, rapidez e agilidade. Chegou ontem e já tem um prognóstico por causa de sintomas, mas você vai conferir a resolução do problema depois da vinheta. Ford Fusion. É o seguinte, esse carrinho aqui, você pega a BR com gasolina ruim, né? Gasolina ruim. Você coloca a V-Power, o carro para de dar problema. Coloca gasolina ruim ou comum, né? O carro volta a dar problema. Então, tem uma sensibilidade aí com combustível que está fazendo o problema acontecer e aparecer. Você está acelerando o carro 100, 120, de repente ele dá aquela falhada, perde muita força e não vai mais. Vai bem devagarinho, mas não vai. Perde muita força. É o seguinte, no scanner, tá? Eu escaneei esse carro. Quando gera o problema, a sonda cai para 0,02 mV. E o motor fica falhando. Eu notei aqui uma falha no primeiro cilindro, tá? Ele dá um misfire, ou seja, centelha perdida com código P300, P301, P304, ou seja, está falhando o cilindro 1 e o cilindro 4. Vamos ver, tá, o que está acontecendo. Primeiro vamos fazer passo a passo, tá? Vamos remover os bico-injetores, colocando no banco. Só que tem um detalhezinho, tá? Vamos simular como se o carro estivesse com carga, para poder, se acontecer o problema, tá? Vai no bico injetor, vai aparecer ali no banco de teste do bico injetor. E depois a gente vai passar para bobinas, bem, e afins. Mas espera aí, antes disso eu vou ligar o carro. Vamos conectar o osciloscópio aqui e vamos ver as curvaturas de queima das bobinas, tá bom? Deixa eu dar a partida aqui e a gente já volta. Beleza, aqui o osciloscópio já conectado. Vamos medir aqui o primeiro cilindro. Ó, 3 pulsos de centelha, uma tensão bem alta. Segundo cilindro, 3 pulsos, uma tensão alta também, né? 3 pulsos, primeiro pulso. Beleza, centelhamento tá ok. Por enquanto não tem quase significativa. Aqui, ó, tá dando uma quedinha na tensão. Ó, tá vendo aqui uma falha de queima, tá? No cilindro 1 aqui. Vendo 2 aqui. No 2 também. 3 nem tanto. 4 também, já tá no oscilado. Então o que vamos fazer agora? Vamos pegar esses bicos aqui. Vamos remover esses bicos injetores, fazer o teste neles e depois a gente vai começar a verificar o restante das coisas. Vamos tirar a vela, olhar a coloração de vela e assim por diante. Acompanhe com a gente. Aí galerinha, ó, os bicos estão na bancada em teste. Coloquei o soprador térmico aqui para simular aquecimento do motor, transferência de calor do cabeçote para os bicos injetores. E olha só o que está acontecendo. O 2 e o 3 estão pulsando relativamente normal. O 1, aqui o bico 1 que estava falhando no cilindro, parou de funcionar. O 4 está pulsando mais ou menos. Então é problema do bico injetor. E com a temperatura e a frequência, alta frequência, ocasiona a perda de eficiência do bico injetor. Aí quando começa a esfriar, deixa eu desligar aqui, ó, começou a esfriar, ele já começa a estabilizar o leque.
Então quando o motor volta para sua fase marcha lenta, né, que o fluxo de combustível começa a tensão no bico-injetor começa a cair, a amperagem, ele começa a restituir a sua operacionalidade. Isso aí, problema identificado. Vamos fazer a substituição dos bico-injetores para poder sanar definitivamente esse problema desse veículo. Ó, o bico-injetor aqui esfriando já, ó, temperatura como se fosse cabeçote. Quente também, ó. Bico 4 também tá quente. Ó, estabilizando, ó. Então o que acontece? O bico injetor dentro dele expande o pistão de acionamento, de liberação de combustível e trava na lateral. Também a temperatura faz o campo magnético cair. Então, mesmo que venha um pulso, não é suficiente para abrir o bico injetor. Tá aí, problema resolvido. Vamos passar para o cliente.